Não era pra ser dessa maneira. Se não fosse um bunda mole, tinha entrado pro Cobra Kai. Pelo menos eu não sou um otário. Vou acabar com você. Melhor vocês se afastarem. Não quero bater numa garota. Você não teria nem chance com ela. 5 contra 3? Se bem que jamais pra 2,5. From a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Uai, seu app de vídeos curtos.